todos. E eu vou pedir licença a cada um de vocês que me permitam tirar a máscara para que a minha voz possa estar melhor. Quero dizer a cada um de vocês, que não está fácil para mim. Foram 7 convenções e essa é a 8ª. E meu pai não faz falta. Que muito falta. O que eu sou, o que eu serei, o que eu fui, meu pai me ensinou. Juntamente com minha mãe me deu a educação. A gente pudesse seguir firme, ter coragem, ter propósito, mas acima de tudo respeitar a população caxiense. E hoje, tudo que eu queria era que eu estivesse aqui e eu pudesse ser pai. Eu te amo. Mas eu sei que aonde ele estiver, ele está tendo orgulho. Você, acima de tudo, duas vezes candidato a prefeito, tinha todo o respaldo político da família que tem. E você chegou para mim num ato de humanidade, de humildade, e disse: Fábio, é a sua vez. Entre, vamos juntos nessa batalha. Mas só se você me prometer uma coisa, eu te prometo tudo. Ganhe as eleições, nós vamos ganhar junto, Paulo. E ganhamos, e ganhamos. Exatamente há quatro anos atrás, a gente andando de casa em casa, de rua em rua, vencer as eleições contra um grupo poderoso que era, não só em Caxias, mas no estado do Maranhão. Nós acreditávamos que somente andando, já que não tínhamos recursos, era o caminho para passar a imagem que a gente queria, a mensagem que a gente que desejava, mostrar a todos o quanto Caxias merece ser respeitado. E teve um dia que me chamou a atenção uma frase, uma palavra de uma certa senhora. Obrigado, mano. Obrigado por tudo que o senhor tem ensinado. Obrigado. E uma certa frase que a senhora me chamou a atenção. Quando ela disse: Fábio, como é que eu vou votar em você? Eu sou apenas um vereador. E tudo que nós sabemos é que tu vai me demitir, que tu não vai pagar os nossos salários. E aí eu disse: meu Deus do céu, como é que eu vou tirar dessa senhora tudo que ela mais tem, ou tudo que ela tem, que é o seu emprego, que é o seu salário, que é a dignidade de criar sua família e seus filhos? Mas eu senti dificuldade, Paulinho.
E eu cheguei em casa e falei para minha mãe: mãe, não está fácil. A vontade é de desistir. Quem eu mais quero que acredite em mim não está acreditando, que são as pessoas mais fortes. Disseram para minha mãe que eu vou cortar o salário, que eu vou desempregar. E minha mãe, otimista, como sempre foi, disse: meu filho, tenha fé, não desista, continue firme, que a vitória virá. Deus desampara seus filhos. E assim foi. Em 2016 conseguimos a vitória. Mas a vitória que não foi minha, mas foi do povo de Caxias, da liberdade do nosso povo.